E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Flávio Castro e hoje eu estou no condomínio Belo Village, aqui na Estrada do Fio. Condomínio de casas com 48 casas duplex. Eu vou deixar algumas imagens para vocês mostrando um pouco do condomínio, da região aqui no entorno da Estrada do Fio, totalmente asfaltado, ônibus na porta, área de lazer completa. Mas antes de conhecer a área de lazer, eu vou mostrar para vocês essa casa com 138 metros quadrados. E hoje quem está comigo é o Gregory Matias. Dá um oi aí, Gregory. Fala pessoal, tudo bem? Tudo ótimo. Vamos aqui apresentar mais uma casa, casa em condomínio no Eusébio. Essa casa, pessoal, no condomínio Belo Village, possui 138 metros quadrados com três suítes. O Gregory está mostrando aí para vocês. Na frente da casa você pode colocar dois carros nessa lateral que o Gregory está mostrando. Eu vou deixar na descrição do vídeo um link direto para o nosso site com a ficha completa do imóvel e todas as metragens do terreno. Eu vou colocar aqui embaixo agora a metragem padrão do terreno dessa casa e tem algumas casas com terreno um pouco maior. À frente aqui você pode fazer conforme você desejar o seu paisagismo. Algumas pessoas colocam, tiram a grama e colocam umas pedras, colocam aqui um cimentado. Você tem essa área aqui de varanda que você pode colocar uma mesinha com as cadeiras. Casa toda esquadriada com esquadria em alumínio branco e vidro verde. Piso em porcelanato. Olha aqui o padrão de esquadria da entrada aqui da casa. Essa casa, pessoal, possui um acabamento interno todo em porcelanato polido, a sala em dois ambientes. Essa casa é uma casa modelo. Então você vai estar vendo aqui mais ou menos como é que você pode organizar a sua casa internamente. E essa aqui é uma casa modelo para visitação. Tem alguns itens que não vão estar inclusos no projeto padrão. Na sala você já vai ter um ponto de ar-condicionado que o Gregory está mostrando, que você pode climatizar toda essa área aqui de sala. Na sala de estar, você vai ter esse lavabo que o Gregory vai mostrar aí para vocês, com acabamento em travertino e piso em porcelanato polido. Ele é só um lavabo. Essa casa possui seis banheiros ao todo. É essa casa modelo que eu vou apresentar para vocês. Ambiente de sala de jantar, que você comporta muito bem uma mesa com seis lugares. O Gregory está mostrando. Foi feito um aparador aqui nesse canto, que serve de apoio aqui para a sala de jantar. E uma integração total com a varanda, que é essa esquadria, ela tem três folhas que você recolhendo, você tem uma integração com esse quintal, que a gente vai já mostrar para vocês. Além dessa integração com o quintal, né, com a varanda, que a varanda é em L, também tem mais duas folhas aqui pro lado da garagem, né? Isso, que Que a dá gente mostra acesso por fora. direto à garagem, mas a gente vai já mostrar essa área de quintal. Mas antes, vem comigo conhecer a cozinha. Deixar o melhor pro final ali do. Que essa cozinha é um padrão convencional, fechada, né? Já com a disposição de armários, você tem um espaço para geladeira, onde o Gregory está, é um espaço para fogão. E ele vai já mostrar aqui para vocês, ó, na queda da escada, ele está mostrando aqui a área de fogão. E aí é a queda da escada que você pode utilizar como despensa. E esse acesso aqui que a gente está vendo é o acesso que dá direto para a área de serviço. O Gregory está mostrando como é que foi organizada a parte de armários aqui dessa cozinha. E aqui, essa área aqui seria a área de serviço coberta, já com espaço para máquina de lavar roupa, tanquezinho de lavar roupa. E o Gregory vai mostrar mais um dos banheiros. Agora é um banheiro completo, um banheiro de serviço, aqui dessa casa no Belo Village. Quem já não utiliza o banheiro de serviço, a pessoa consegue abrir esse banheiro, jogar a máquina e tanque para lá, ampliar a cozinha, né? Sim. Você consegue talvez integrar aqui a cozinha, que é um conceito hoje muito utilizado, com o quintal direto, esconder a área de serviço aqui dentro desse banheiro, se você não for utilizar Sim. o banheiro de serviço, e consegue integrar mais ainda com o espaço do quintal, né? Exatamente. Essa área aqui, que é uma área que você pode fazer como a casa do gás, né? Aí foi colocada E o uma espaço pedra. do gás ali tem pontos de água, de energia. Você consegue fazer um balcão de apoio aqui, a cozinha, o quintal, a área de serviço. Isso. Que aqui nessa parede ela é uma divisória que a gente vai mostrar agora desse amplo quintal. Você pode fazer o que você quiser. Nesse apartamento, nessa casa modelo, você tem uma sugestão de jacuzzi, mas a gente vai mostrar aqui, vai deixar algumas imagens da casa com uma piscina no quintal. Mostrar Essa aqui um foi feita pouquinho com a da integração aqui, Flávio, Isso. Ah, sim.
gente vai nós vimos aqui, da garagem ali, né? Antes de mostrar o quintal, esse acesso é o acesso de veículos. Você pode colocar de 2 a 3 carros. Acho que 3 carros pequenos, se você recolher até aqui, você consegue colocar até 3 carros pequenos. Mas 2 carros grandes você comporta muito bem. Com essa área de varanda integrada aqui à sala. Quintal, jacuzzi, melhor parte agora aqui. Aqui é o espaço que você pode fazer conforme o seu gosto. A gente estava passando aqui visitando o condomínio, olhando outros quintais. Cada um criou da sua forma, que foi feito com essa jacuzzi elevada. Já com chuveirão aqui. Chuveiro, todo na pedra, o revestimento em pedra aí nessa parede. Já os pontos elétricos que o Gregory está mostrando aí de decoração. Com esse paisagismo, esse jardim, você está vendo que tem uma ótima circulação aqui nesse quintal, que você pode criar e fazer outros layouts de planta aqui para esse quintal. Temos aqui de quintal, desde a varanda até o fundo do terreno, mais ou menos uns 12 metros e meio, né? É um amplo quintal, né? E a lateral, 8 metros e meio, 8.6. Então você tem um excelente espaço aqui. A gente estava dizendo que alguns desses quintais, eles comportam similares a casas no Cidade Alfa, como o do Terra. Você consegue ter um quintal parecido, com preço, metade do preço que você encontra lá, até menos da metade do preço, bem mais próximo de Fortaleza. Para quem curte essa integração, varanda gourmet, integrada à sala de estar e jantar, um amplo quintal para receber convidados, fica bem mais econômico uma casa em um condomínio, sim, como esse, do que um padrão. De você, a gente visitou agora, antes de vir para cá, um outro casal, uma casa aqui também na Estrada do Fio para vender. Eles estão construindo lá e estavam falando um pouco dessa dor de cabeça, dificuldade devido à variação de preço dos materiais para poder fechar o orçamento para construir a casa lá. E aqui você tem uma opção de uma casa já pronta, com essa sugestão aí de planta, de decoração aí na casa, como as alternativas que a gente está te apresentando aqui de quintal, para você ter o seu lazer privativo, né? Essa área gourmet, que foi feita uma ampla bancada em Ubatuba, granito Ubatuba, com essa bancada também, com pia e pontos elétricos de apoio, todo no revestimento em porcelanato, assim como a churrasqueira, também revestida. E ainda fica todo esse espaço coberto, e o Gregory vai mostrar, ainda tem um banheiro de apoio. Lavabozinho de apoio à área gourmet. Isso. Ou seja, contando quantos banheiros já aqui embaixo, temos a lavabo da no lavabo sala, da sala, um segundo banheiro completo de serviço, né, que também serve de apoio aqui para o quintal, e um lavabo aqui no deck. Talvez se você possa optar por uma opção de casa que não tem esse lavabo no quintal e utilizar o de serviço, adaptar ele, sim, deixar ele mais bacana, fazer uma decoração, e aqui você ainda tem um espaço maior ainda, fazer um estar aqui, um estar íntimo aqui atrás desse cantinho, colocar provavelmente uma televisão naquela parede ali, na frente, com o jogo de sofás e cadeiras aqui, removendo esse lavabo e mantendo apenas o de serviço ali, transformando um lavabo para a área gourmet, né? Então tem muitas alternativas. A gente vê aqui no vizinho, né? O vizinho fechou aqui, climatizou toda essa área. Então ele colocou um vidro espelhado muito bonito, talvez a gente consiga mostrar quando for mostrar lá em cima o solário. Ele já deu uma outra solução para esse quintal, ele não colocou a jacuzzi e ficou com essa área livre e aberta. Vamos lá conhecer o pavimento superior, que nesse pavimento superior são 3 suítes, sim, e fica até o final do vídeo que nós vamos mostrar a área de lazer completa. Eu fiz umas imagens também com um drone percorrendo a área de lazer para que vocês possam conhecer. Ela ainda não está 100% pronta, mas já tem alguns itens e já tem algumas pessoas morando nesse condomínio. Como esse aqui é uma casa modelo, né, Flávio? A gente tem algumas outras unidades que não possuem nada ainda, que não tem, sim, nada no quintal. Então, se não lhe agradou o posicionamento de jacuzzi, lavabo e a formatação do deck ali, de apoio, você pode adquirir uma casa que não tem nada e desenvolver o seu projeto. Desenvolver o seu projeto, né? Sim. A ideia é essa de... Tem muita área, muito espaço para você criar, né? Assim, o bom dessa casa é isso. Você tem espaço realmente para criar o seu projeto no quintal. Esse seria o acesso para o pavimento superior, escada em travertino, o espelho em porcelanato polido e a pisada aqui da escada em travertino. Já com todos os pontos de iluminação também na escada. Esse é o acesso para o Gregory está mostrando aí o espelho da escada, a altura do pé direito.
E aqui, a gente tem aqui a entrada para as três suítes. A gente vai mostrar essa suíte, que seria a primeira suíte. Ela não tem integração com o solário, mas você tem um ótimo espaço também. Com os armários, você já tem uma dimensão do que é possível fazer nesse espaço. Você já tem uma área para você colocar uma mesa de estudos. Aqui seria o quarto para um dos seus filhos. O Gregory vai contornar para poder mostrar esse outro ângulo. Olha a altura do guarda-roupa, o espaço que você tem para uma TV grande. Aproveitou bastante aqui. O espaço do guarda-roupa, ficou muito bom. Abre uma porta da frente. Pronto. Claro, mas tá bem. Olha a profundidade de armário, o Gregory tá mostrando aí. Padrão, viu? Muito bom, já com aqueles puxadores em cava. E as preparações para ar-condicionado também já ali, já. Todas as suítes, além da sala com preparação para ar-condicionado. E esse seria o banheiro da primeira suíte. Gregory está mostrando aí em travertino, a bancada, piso em porcelanato polido. Já aqui olha o blindex, que não é entregue com blindex, mas é uma sugestão aqui para você ver como é que fica a circulação desse banheiro. Já ponto para chuveiro elétrico. Ponto ali. Já para chuveiro elétrico. E agora a gente vai aqui para a segunda suíte, que essa suíte já possui uma integração com o solário, mas a gente vai mostrar o solário no final. Essa seria a segunda suíte. Gregory vai contornar aqui para poder mostrar esse ângulo aqui da suíte. Onde ele está é a área de armários. Ele vai mostrar agora, pegando um pouco ali já, como ainda não foi colocado, ainda está sendo concluída a parte de marcenaria dessa suíte. É bom que está assim, que dá para ter uma noção, já está aberto e como está bem dividido, né? Profundidade, bem dividido os armários. E aqui esse seria o banheiro da suíte 2, né? A suíte já que possui um solar, estou entrando aqui do blindex. Olha o espaço também que você tem de circulação desse banheiro, já com os armários aqui no de espelho, bancada em travertino, a cuba embutida. A gente vai já mostrar o solar e vai mostrar por último. Só o acesso dele aqui. O acesso aqui direto aí que o Gregory está mostrando. Mas vamos pela... Vamos mostrar a suíte casal e a gente finaliza essa parte da casa. A gente ainda vai mostrar a área de lazer no final do vídeo. Olha o espaço que você vai ter na suíte de casal. Bem espaçosa. Olha o tamanho das mesas de cabeceira aqui ao lado da cama. Cama até maior, né, Flávio? Uma cama maior, se você diminuir um pouquinho a cabeceira, você tem todo esse espaço aqui que o Gregory está mostrando. E além disso, vou até encostar aqui essa porta para a gente poder mostrar. Tem esse espaço aqui, que é o espaço de armários que o Gregory vai mostrar, que você teria aí um mini closet para a sua suíte de casal. Devido à largura do quarto, dá para fazer mais umas duas portas ali, né? Sim. Deixa aqui para digníssima, para a esposa, maior espaço. Rapaz, um homem generoso, viu, rapaz? Tem que ser, né? A dona da casa aqui. Então, define rapaz, os maiores espaços, ele caberia facilmente aqui mais. Armários aqui, afastando um pouco, né? O quarto é bem largo, então cabe. Dá pra trabalhar. Recebe bem, né? É, recebe bem, colocar mais armários também. Olha o espaço aqui de banho. Dá para colocar também os dois chuveiros, porque ele é bem comprido. Assim, ele é um pouco mais estreito, mas é bem comprido. Com acabamento em travertino, já com armários, espelho. Lembrando que esse é só a casa modelo, uma sugestão de decoração que você pode modificar ao seu gosto. E esse, pessoal, é o solário. Eu vou deixar a planta, cada pavimento eu vou deixar as plantas com as medidas para que vocês possam ter uma dimensão dos espaços de cada cômodo aqui dessa casa. O Gregory está mostrando aí a vista, né, assim, do solário, o acesso de veículos, a fachada aqui do vizinho. E olha o espaço que você tem aqui desse solário. E o acesso para aquela suíte que nós mostramos. E vou mostrar agora o quintal. Mostra aí, Gregory. A vista de como ficou o projeto, modelo. Temos ali aquela bancada de apoio, próximo à área de serviço, jacuzzi, chuveirão, o outro lavabo, ali a área gourmet. Amplo quintal, mais 12 metros e meio de profundidade, por 8,5, então bem generoso mesmo, né? Para quem gosta. Isso. E agora, pessoal, continua assistindo esse vídeo que a gente vai lá para a área de lazer.
agora, pessoal, aqui na área de lazer do Belo Village, um condomínio com 48 casas duplex, quase 10 mil metros quadrados de terreno, com piscina, deck, sauna integrada à piscina, churrasqueira, academia, playground infantil e muito mais. Eu vou deixar as imagens para vocês mostrando um pouco da área de lazer aqui do Belo Village. E aí, pessoal, gostaram do condomínio? Uma excelente opção aqui na área de Eusébio, Estrada do Fio. Essa é a área gourmet que eu apresentei para vocês. Se você gostou, deixa um like. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal do YouTube. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas que estão buscando por imóveis em Fortaleza e região metropolitana. Ative as notificações do canal através do sininho para quando for publicado um novo vídeo aqui no canal do YouTube você ser notificado e assistir em primeira mão os vídeos aqui da Flávio Castro Imóveis. E se você tem um imóvel para vender e quer um trabalho como esse de captação para que a nossa equipe lhe ajude a vender o seu imóvel o mais rápido possível, entre em contato com a gente, tem o nosso WhatsApp ou acesse o nosso site flaviocastroimoveis.com.br. Lá nós temos um chat, você pode falar com um de nossos consultores e agendar uma visita ao seu imóvel. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!